Eu apetendo o trabalho de beleza, vi as comidas e é de piaca de terra. O peixe e frita é um prato típico da culinária da Unido, o frito e molhado e um pote acompanha com batata frita era frito do lido e de do que barulho lado aconteceu e alguém mas a do Paris. Muito bem.